Anime que ganhou continuação, porém esse eu já trouxe no canal. Já avisei vocês, tem um tempo, quem acompanha o canal é Made in Abismo. Porém, não tinha saído o trailer. E saiu o trailer essa semana e a gente vai conferir junto se ficou bom ou não. Acabando o trailer, eu te conto a sinopse desse anime fantástico. Bora assistir comigo pra ver se o trailer ficou impressionante. Eu não assisti, tá? Deixei pra assistir com você. Aí iniciou o trailer. Parece o Todoroki, cabelo de duas cores. Olha. Tá no abismo. Esse é o buraco, né? Da primeira temporada que a gente viu. Isso é uma espécie de bússola, parece, né? Ah, esses personagens não conheço, não, ué. Estão no mar? Ah, aquele menino que é robô, cara, parece. Mano, será que vai contar a história dele? Você viu que tem com dois negocinhos aqui, parece que é ele. Antes dele virar robô ou coisa do tipo. Esse personagem não conheço. Esse é um menino que também não conheço. Vamos ver. E esse, galera, é o menino que é robô, pô. Nossa, velho, que viagem. Então já contar a origem, ou sei lá, alguma coisa do tipo. Quem assistiu a primeira temporada? Olha, apareceu uma criatura aí, ó. Vai, quem que é esse bicho? Será que é aquele gatinho? Acho que não. Nossa, cara, o trailer é muito legal. A menininha aí, ó. Esse menininho, galera, que eu falei pra vocês, que é aquele do comecinho do trailer. Oh, legal, cara. O final foi fantástico. Pra você que não assistiu essa obra, conta a história de um buraco gigante onde crianças, velhos, jovens descem ali pra recolher algumas coisas do passado. Parece que o mundo acabou. Basicamente, foi tudo destruído que a gente conhece atualmente. E é uma cidade apocalíptica, né? Com sobreviventes. E eles começam a descer naquele buraco. E, porém, quanto mais eles descem, mais criaturas do mal aparecem e eles têm que enfrentar. Parece um anime infantil, sabe? Os traços. É, a princípio você acha estranho, a menininha, tudo muito fofinho. Mas não se engana, cara. Você vai chegar no episódio ali, sabe? Que acontece muito sangue. Tem até partes cortando, né? Parte do corpo, que eu não posso usar aquela palavra, né? Então o que acontece, galera? O anime é muito bom. A primeira temporada, quando acabou, eu fiquei louco. Porque você vicia nesse anime. E agora a segunda temporada parece que tá mostrando, sabe, um cenário totalmente diferente. Gostei do trailer. Vale a pena você conferir. Este anime eu vou assistir com certeza. Eu quero assistir. Se você não assistiu, assista a primeira temporada, que é um anime muito bom. O nome tá passando aí embaixo, galera. Corre lá.